Fala, povo, beleza? Então é o seguinte, tive lá no Sebá esse final de semana e sempre que eu vou no Sebá tem coisas divertidas para trazer aqui, coisas interessantes. Então hoje eu vou falar um pouco a respeito desse instrumento aqui, só que é um protótipo, né, que, de um produto que ele vai estar pegando encomenda para fazer. Esse aqui está à venda, eu não sei se na hora que eu subir o vídeo ele ainda vai estar disponível, porque eu acho o conceito disso aqui muito legal, então é provável que ele vá rápido, mas enfim. Vamos lá, do que se trata isso aqui? Ele não botou nome, mas eu vou chamar isso aqui de lapedal, tá? Então, pelo que vocês estão vendo aqui, uma lap steel, 6 cordas, daquelas com cast em alumínio, tá bom? Depois eu vou botar mais umas fotos, eu tenho problema de ângulo aqui, mas eu vou baixar para vocês entenderem um pouquinho mais. Mas enfim, é uma lap em mi, um humbucker, som limpo aqui. Volume, tom. Então, lap, a gente bota o drive aqui. Se espera de uma lap steel, né? Vocês já sacaram direto que isso aqui está apoiado, então ela tem 3 pés, então você pode destarrachar os pés, tocar no colo, é pesadinha, mas ela é funcional como uma lap steel normal no colo. Agora ela tem alguns truques a mais aqui, que são coisas bem legais. Primeira coisa que ele colocou, esta alavanca aqui, ó. Essa alavanca aqui abaixa o mi, o mizinho. Você pode selecionar na pressão onde você quer. Qual que é a sacada disso aqui? Que num mi aberto, você tem, por exemplo, isto aqui. Eu preciso acostumar, porque eu não estou acostumado. Então você chama um acorde menor aqui, que para quem toca lap aberto sabe que você precisa fazer tilt de bar para conseguir achar acorde menor ou mudar a afinação. Então aqui você tem um acorde menor aqui direto na alavanquinha, tá bom? Então, se você quer tocar em pé, tem 3 pés, ela é apoiada. Você pode tocar com ela em pé no suporte ou você pode tocar com ela no colo sem os pés. E aí vem a grande sacada. Para a grande sacada aqui, eu vou baixar um pouco a câmera para vocês entenderem do que eu estou falando aqui. Então, nos pés centrais saem os rods e você tem 2 pedals que simulariam o A e o B de uma pedal steel. Então, o que acontece? Aqui você tem subindo um tom na segunda corda e aqui você tem subindo meio tom na terceira corda, que te sai de um acorde. Você vai para um tônica para um quarto grau, que é mais ou menos a linha de pensar de uma pedal steel. Então, para quem quer cobrir o básico de uma pedal steel, é óbvio que a pedal steel tem muito mais recurso, mas a sonoridade está aqui. Você consegue colocar os 2 rods, é tudo montável e desmontado, então você transporta ela deitada. Esse é um protótipo, ela tem algumas coisas são mais grosseiras de acabamento, não é o produto final ainda. Então, se você estiver pensando mesmo com uma lap steel, e você usar os você pode estar na afinação de mi aqui. Se você baixa os 2 pedais, você tem as 4 pontas da afinação de lá.
Então você consegue cobrir uma afinação de Mi de lá, mete um capo aqui, você consegue andar outras possibilidades de afinação. Então ela é um meio do caminho muito legal entre uma lap steel, para quem quer flertar já com a sonoridade de pedal steel, né? É um conceito muito legal. Então eu recomendo, o produto final vai estar sob encomenda com o Seba. E essa aqui, por enquanto, está disponível por aqui, tá bom? Quem tiver interesse, me chama no Face, no Zap, enfim, troca uma ideia aí.